Quando eu era pequeno, minha mãe morreu, meu pai também se foi. Só tenho eu e meu irmão nesse mundo. Pera, não sou muito acidente de um espaço, mas por que sempre não? Foi atacado por um anime. Ele está morto no chão, igual a ti. É que não é o seu lugar de fala. Eu sou um pilar, devo lutar, não importa a lua. As pessoas devo defender. Pelos ferreiros, tem um Oni atacando. Eu vou acabar contigo aí pra longe. Relaxa, eu vou proteger você. Eu sei que foi fácil, vamos salvar o outro. Já descobri quem é o inimigo. Gyoko, Lua Superior 5. Tenha certeza que nos ferreiros se não tocar, sua cabeça vai rolar. Não toque neles, eles não são fáceis, me lembro de tudo. Na cativada, vou os proteger. Você é inútil igual o seu ataque, não importa sua forma. Está estressado, pois tu perdeu a cabeça. Tu tá vivo? Eu sou um pilar e devo lutar. Não importa a lua, pessoas devo defender. Enquanto a névoa tomar esse nenhum anel resta. Sou muito que tá névoa pilar. Castelo infinito. Agora na frente de Cocosibo, seu descendente. Tô um pouco me liçando. Eu não consigo te acertar. Não vai cativar. Vez a neva tomar estilo. Minha mão cortada, pisando na parede. Nunca me tornarei um demônio. Tocar a boca de gessado. Terminei me lutando pelo irmão e gamei por todos. Eu não sou um fato, vou ajudar. Tá aí minha vida. A morte do Lua, o tempo de paz.